Acho que é um dinheirozinho lá pra festa, né? Festa sábado. Ah, é final de semana. Ali, ó, ali. Ó, vou chegar ali. Vou chegar no estúdio aqui. E aí, mãe? E aí, homem? Como é que tá os homens? E aí? E aí? Tá desse jeito, né? Boa, não é, mano? É assim mesmo. Acha essa caixinha aí. A caixinha aqui, mano. Caixinha de som, aqui nova. Macho, a bicha pra ser boazinha, né, mano? Vem me prestar ela. Pra testar, mano. Pra não ouvir som mano. livre. Comprei ontem, mano. Não, mas nós vamos só vir no bar, vamos só jogar sinuquinha. É. Só pra escutar a voz, não tem som não lá. Tá bom, mano. Pode dar. Pronto. Valeu aí, valeu. Valeu. Valeu, Vai lá. Não se preocupe não. Valeu. Ó, valeu. Não se preocupe não. Bora lá. Tá certo. Esse é bom. Vamos vender. Tá. Vamos vender. Vamos vender por Vender. 30 conto, já fica o dinheiro da festa. R$10 cada lá, dá bem certinho, mano. R$10 pra cada um, ó. É, mano. Tá bem, mas tá buscando R$20 Não, não, mano. Vale, mano, tá doido, Vale né? mais, mano. Ei, Vale não, vamos mano. ver aqui, acabou ali, ó. Olha, manda ali, ó. Eu tenho que pagar até fazer, mano. Até sexta. Não, mas não. Eu vou vender essa. Não, deixa eu você ficar lá. Não, você passa lá. Não, Depois vai se lá. perder, se sair perdendo, não é culpa nossa. É, olha, Ei, compadre Evandro. Pai, senhor, não? Como tá você aí? Valeu. Ei, Bom, não? E aí, compadre Evandro. Tá bom demais, não? Bom, né? Ei, se você comprar coisinha, né? Pagar por semana. Rapaz, veja quanto. Graças a Caixinha de Deus, som. todo negócio que eu faço dá certo no final de semana. Eu caixinha de som boa pra me vender. Aqui de som. Pega o Riano, É. pega a cantoria, Pega tudo. É morreu, pega pendrive. dá, né? Pode pegar? Pode? Tá. Vai comprar. Bom, bonitinha, não? É. E aí, quanto é a caixinha, galera? Aí, assim É, que tá a luzinha, ó. É, morreu. Aí, Boa, mano. quanto é a caixinha? 40. 40. E eu dou os 80. Macho. 65. Não, você quiser me vender, vou pagar final de semana, eu compro 80. Macho. 65. 80 mais 65. Mas a 65 é melhor, mano. Não. 65. Pagar pelos 80 mesmo. 80, é? Pronto. Bom, eu dou 80, pode vir pegar o final de semana. Ei, mas tem que ser antes da noite. Que hora é que vocês vêm? Domingo, sabe que hora? Às 9 Vai ter a horas. festa. Tem a Pode. festa. Se você quiser vir na sexta-feira de noite, pode vir. Pois tá bom. Pois tá bom. Sexta-feira na frente. Ô, valeu, negado. Pode ser. Valeu. Valeu. Fica pelo aqui, assim, que Ah, beleza. Beleza.